E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Cubo. Estamos voltando com mais uma gameplay de Dead Island. Ah, dessa vez eu falei certo. E vamos lá. Eu vou tentar. Essa missão, só para side quests que estou selecionando, o The Lost. Se eu clicar aqui, vocês podem olhar que não mostra no mapa nada de localização. Aqui onde tem essas bandeirinhas aqui são from the gas station, para que mais, onde tem as bandeiras para realizar as missões que, tá, que eles também pediram, e fica marcado. Mas esse The Lost não mostra porque a gente tem que achar a pessoa que está perdida, por isso que ela não tá uma localização específica, tá? Eu vou. O que vocês acham da gente fazer? My Precious. Vamos fazer isso aqui rapidão. Outro carro tá 195, deixa eu ver só o outro. Peraí. Qual que é mais perto? 600, não. 134. Então vai ser essa primeiro. Missão Life in the Bag. Find the paramedic bags in ambulance of life vehicles. Só escutando os barulhinhos, né? Olha danado. Não morreu ainda, hein? Quando tem pouca vida, os zumbis evitem também usar as armas. Porque causa desgaste, o desgaste dela, então não vale a pena. Subimos mais um level. Ó, Canned Food, a gente também pode vender, lógico, mas tem uma missão que é uma missão permanente, vou assim dizer. Nós podemos sempre. I don't know if anyone can hear me, but if you can, I'm all alone in a bunker on the Cape. Please, I need help. Tem esse pessoal que pede ajuda também pelo rádio. Filha da mãe, cara! Como ousa cortar uma dama? Uma pessoa que bateu nela com uma clava. Eu sei que tem um ponto para liberar ali, tá? De habilidade. Estou me enrolando mesmo. Eu falei que eles estavam level 14, mas eu pirei, então level 4. Eles seguem o level de acordo com o que nós estamos, tá? Energia.
quero nível 2 de lockpick. Deixa eu desativar esse alarme. Ó, Carpert, a gente sempre pode acabar pegando de volta, então não se preocupem, tá? Essa missão é tranquila. A gente pegou o que tinha que pegar. Now you're dead. Agora a gente só vai voltar rapidão lá embaixo. Vou até dar uma corrida. Correndo, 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 sem fim. Entregar as indicações. Ó, o carro tá pronto agora. Agora a gente pode usar ele para avançar nossas missões. Cadê o medicão? You just saved a lot of lives, mate. You may have even saved Anne's. Thank you. Missão concluída, sem muita dor de cabeça e complicação nenhuma também. Opa, tem um item que ficou. Um prêmio. Cadê? Olha só, uma arma boa. De lâmina. Tá. Pessoal, eu vou parar esse vídeo de novo por aqui. Conforme eu já tinha avisado, fazer vídeos. Dessa vez por missões. Vou dar só uma reparada nessa arma aqui. Custa 38 para fazer isso. Vou fazer. Beleza. É, a próxima missão eu vou pegar o colar que ela pediu. Tá bom? Dessa vez a gente vai. Então tá, gente, muito obrigado, se inscrevam no canal se ainda não for inscrito, clique no sininho para receber as notificações e deixe seu like. Let's take a look. Valeu, muito obrigado, valeu, falou, até mais, tchau, tchau. Os carros aqui são no contramão e reparem só aqui, onde que fica o espelho, acho muito bizarro isso, mas paciência, valeu, falou, até mais, tchau, tchau.